Entrevistas interessantes, um bate-papo bem descontraído. Você vê agora no quadro Tudo de Bom. Hoje no quadro Tudo de Bom, uma entrevista especial com o simpático Dr. José Penteado Mendonça. Dono de uma simpatia incomparável, com um conhecimento amplo em diversas áreas e uma companheira fiel há quase 60 anos, o Dr. Mendonça escolheu angiologia por ser algo pouco explorado. Olá, Dr. Mendonça. O senhor é angiologista. Por que escolheu essa profissão? Grace, quando me formei, em 1951, não existia especialidade. Os grandes cirurgiões gerais foram para a Segunda Guerra Mundial, lá se especializaram em traumatismo e restaurações arteriais e formaram a minha sociedade. Quando vim para Ribeirão Preto, ela não existia ainda e, através dos conhecimentos e amizade que eu fiz com o professor Dane, fiz o primeiro curso de varizes em 1952, no Hospital Matarazzo, em São Paulo. Daí em diante, comecei a fazer cursos com o professor Poeschi na USP de São Paulo e de cirurgião geral. Me tornei um cirurgião angiologista e vascular periférico. Chefiou durante 14 anos o antigo INAMPES, atual SUS, onde as dificuldades não eram diferentes das atuais. Nós tínhamos problemas, mas esses problemas do INAMPES existem até hoje. O que acontecia e que foi favorável para mim, que depois da época que eu usei, houve uma grande aumento de população, a medicina se tornou diferente. Hoje temos 3 universidades em Ribeirão Preto, fábricas de médicos e nós temos uma medicina muito cara atualmente. O INAMPES, naquela época, ele se tornou, em Ribeirão Preto, uma agência modelo, graças, logicamente, à colaboração que eu tive com a Prefeitura Municipal naquela época, o senhor prefeito Welson Gasparini, Dr. Welson Gasparini, e nós conseguimos, com a Superintendência de São Paulo, através de um artigo que você vê do Jornal do Brasil, sermos referência no Brasil em atendimento. Aos 82 anos e disposição de 30, Dr. Mendonça sempre teve uma vida ativa. Foi fundador do Serviço de Cirurgia e Angiologia da Santa Casa, presidente dos bancários, autor de vários artigos jornalísticos, integrante do Rotary e professor universitário. Meu pai era médico e eu nasci praticamente médico. Aos 12 anos de idade, assisti à primeira cirurgia feita por meu pai, uma cirurgia de apendicectomia, num protético que operou na Santa Casa. Lembro-me que eu era pequeno, fizeram um avental, eu em cima de uma cadeira para poder ver o local cirúrgico. Daí em diante nasceu esse amor à medicina que eu tenho até hoje. Doutor, muito obrigada pela sua participação. Foi um prazer tê-lo conosco e que o senhor continue com essa simpatia sempre. Muito obrigado. A honra foi toda nossa.